amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E você que é novo ou nova aqui, seja bem-vinda no meu canal. Está começando mais um vídeo, gente. Como vocês viram aí, né? Hoje eu vou mostrar um pouquinho pra vocês da minha rotina de dona de casa. Isso mesmo, gente. Na minha casinha nova. Vou mostrar um pouquinho da minha rotina. Vou dar uma organizada na casa, fazer almoço. Enfim, já acordei, já molhei minhas plantinhas, minhas babosas, que eu tenho um monte de babosa, mas nunca passou no meu cabelo, gente, vou começar a passar, porque babosa aqui em casa que não falta, né, vocês viram aí. Já tomei meu cafezinho caprichado com meu cuscuzinho delicioso, com manteiga, um salgadinho, isso mesmo, gente, eu não consigo tomar café, só café, eu tenho que comer alguma coisa e petiscar alguma coisa. E agora eu vou dar uma arrumada na minha cama, né? Vou aproveitar pra mostrar pra vocês como a parede do quarto tá ficando, a reforma. Que tudo é um pouquinho, né? A gente não pode fazer as coisas correndo. Tem que ser tudo na calma mesmo. Então, vamos lá. Então, gente, o quarto se encontra assim, ó. Ainda não finalizamos, tá bom? A pintura vai finalizar essa semana. Porque, gente, tá um sacrifício pra cobrir esses desenhos. Tá vendo, ó? Tá cobrindo aos poucos, então a gente tá retocando até cobrir 100%. Aí eu vou passar mais uma mão de tinta aqui, ó, pra finalizar. E aqui também, porque tá difícil cobrir esses desenhos, viu? Mas logo, logo vai ficar finalizadinho e bem branquinho, tá bom? E também o cheiro da tinta é muito forte e tá sendo muito horrível pra dormir, gente. Na maioria das vezes a gente tá deixando até a janela aberta, pra vocês terem noção. Então a gente tá fazendo tudo devagar, tá bom? Mas essa semana vai finalizar a reforma daqui e aí já vai começar as decorações. Vocês falaram pra mim também mudar a cama de posição, deixar ela assim, ó. Mas se eu colocar ela assim de frente, gente, a televisão vai ficar desproporcional, entende? E eu achei que essa maneira foi a melhor que se encaixou. Entendeu? Que também sobrou bastante espaço no quarto. É, ela fica assim e eu assisto televisão tranquilamente deitada, tá bom? Gente, terminei de arrumar a cama, como vocês viram, ficou uma gracinha, né? É, eu tô querendo comprar vários jogos de lençol e tal, porque eu tenho os mesmos e quero começar a fazer uma cama mais bonita, sabe? Uma cama posta, assim, linda. Aí eu tô até procurando já algumas colchas, assim, alguns lençóis pra mim poder deixar a cama sempre bonitinha, né? E como o quarto já vai estar todo reformadinho, aí ficou uma gracinha, né? Aí eu vou comprar várias coisinhas. E conforme for chegando, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Agora eu vou dar uma limpada aqui no banheiro, tá? Vou tirar os produtos daqui, vou limpar e vou mostrar pra vocês, tá bom? Que tá uma zona. Meus amores, agora eu vou arrumar esse banheiro aqui, ó. Vou dar um trato nele, tá? Vou tirar os meus produtos, guardar, vou limpar ali e vou arrumar, tá? Vou limpar também dentro do espelho, a pia, aqui, ó. Tá uma bagunça mesmo do dia a dia, sabe? Pega creme, guarda creme, aí fica assim, tá? Aí vou dar uma arrumadinha aqui pra deixar tudo ok. Thank you.
Gente, finalizei a arrumação aqui do banheiro, ó. A pia ficou assim, bem arrumadinha, tá vendo? Ela já tá bem velhinha mesmo, essa pia, tá, gente? Mas a reforma do banheiro não vai ser agora, só mais pra frente. Mas, ó, tá assim. Aqui no vitrozinho eu coloquei as escovas e algumas coisas que a gente usa. Aqui coloquei também os meus produtos. E sim, gente, eu tenho bastante produto, tá bom? E eu amo. Esse aqui é ampolinhas, ó, que vem na tinta de cabelo. Ó, o espelho ok. Ó, lá atrás tá o cesto de roupa, ó, o tanto de roupa, gente. Vou levar pra lavanderia pra me lavar só amanhã. Aqui ficou outros esfoliante. Eu mostrei pra vocês uma vez na comprinha, né, que eu fiz. Ele é muito bom e bem baratinho, gente. Dessa marca aqui, ó. Ó, aí eu comprei o kit, esses aqui estão fechados ainda. E é isso. Ó, tudo ok. Aqui também a parte do chuveiro. Aqui eu arrumei desse jeito, coloquei os esfoliantes pra me usar, meus produtinhos, shampoos de cabelo. E fica assim, ó. Prontinho, gente, banheiro ok, limpinho. Agora eu vou pra parte da cozinha, vou arrumar o cantinho do café. Também queria arrumar a geladeira, mas eu não sei se eu vou arrumar hoje. Enfim, vou ver. Vou lavar a louça pra mim poder preparar o almoço também, gente. Pra ser sincera, eu não sei o que vou fazer de almoço. Não sei se eu faço um macarrãozinho com salsicha ou se eu faço um franguinho assado. Não sei, tô em dúvida do que eu faço de almoço, gente. Pra ser sincera, eu tenho que fazer compra do mês já. Mas eu vou deixar pra fazer em novembro, entendeu? Vou deixar pra fazer logo em novembro, que eu faço aquela compra pra deixar já pro final do ano, entende? Porque eu fiz compra, acho que foi no finalzinho do mês passado. E aí eu não fiz aquela compra de mistura, porque como eu sempre tô renovando assim, eu gosto de renovar, aí eu não fiz e tá precisando fazer. Mas, gente, agora eu vou lavar essa louça aqui, ó, do café da manhã, que tá uma zona aqui, né? E decidi que eu vou fazer salsicha, né? Macarrão com salsicha, no caso. Tirei a salsicha aqui pra descongelar, que tá aqui na Tupperware. E vou ferver ela, ó, tem um pouquinho. Já coloquei água aqui, ó, pra ferver, pra mim poder preparar o macarrão. E vou fazer um macarrãozinho com salsicha mesmo, bem básico, tá, gente? Bem basiquinho mesmo. Hoje a comida vai ser bem básica porque eu tenho muita coisa pra fazer. E nem sempre também eu quero fazer aquela comida caprichada, então hoje vai ser o básico. Aí enquanto a água vai fervendo ali pra mim pôr o macarrão daqui a pouco, eu vou lavar logo essa loucinha aqui. Pode aparentar que tem muito, mas nem não, tá? Aí eu vou lavar logo. Vocês sabem, né, que eu estou sem tábua, então vou ter que cortar a salsicha no prato mesmo, tá? Eu vou comprar outra tábua, aquelas, as duas tábuas que eu tinha de coração e a outra quebrou. Gente, agora vamos fazer o molho, né, do nosso macarrãozinho simples. Vou colocar aqui na panela azeite, colher bem generosa de alho, aí vamos deixar dar uma fritadinha. Ó, agora que tá assim, ó, douradinho, vamos colocar as salsichas, tá? Eu já tinha cozinhado elas. Colocar a salsicha. Gente, agora de tempero a gente vai colocar sal. Aqui é cominho e limão pepper. Tá? Vou colocar um pouquinho de colorau. E é só isso.
prontinho, gente, ó. Já montei aqui meu pratinho. E é isso. Comidinha bem simples, mas muito gostosa. Meus amores, agora vou tomar um banho, vou lavar meu cabelinho, ó, tá puro óleo, e vou mostrar pra vocês como que eu tô cuidando dele, tá, ó? Então vamos lá. Vou começar lavando meu cabelo hoje de shampoo, vou passar esse daqui da Pantene, que ele é bem cheirosinho, gente, eu adoro ele. E eu passo 3 vezes, gente, shampoo no meu cabelo pra lavar bem direitinho, tá bom? Vou usar essa escovinha aqui, que ela é sensacional. E aí vou lavando bem o couro cabeludo, gente, pra tirar a sujeira, o óleo, tudo, né? E aí agora de hidratação, hoje vou passar essa cauterização aqui da Forever Elise, que ela é muito, muito boa, ela hidrata bastante, deixa sem frizz, deixa o cabelo brilhoso, macio, eu amo usar ela, gente, além de ser muito cheirosa. Enquanto a hidratação vai agindo, gente, vou lavar meu rosto com essa espuma aqui de limpeza, ela é muito, muito boa, ela limpa bem o rosto, viu? E como hoje eu quero meu rosto bem limpinho, porque a gente vai hidratar ele bastante, então vou usar ela, tá? Também vou passar esse esfoliante aqui no meu rosto, gente, ele é muito bom, veio na Glam pra mim, tá, recentemente, e eu estou mega apaixonada. Eu vou passar ele no meu rosto, é sempre bom a gente esfoliar o rosto, não todos os dias, mas de vez em quando é ótimo, tá? Vou deixar ele agindo um minutinho no meu rosto, tá bom? Agora eu vou vir com esse esfoliante aqui de morango, esfoliar o meu corpinho, que é essencial, tá bom? Pelo menos 2 vezes na semana faz bem. Ou até mesmo 1 na semana, mas é ótimo esfoliar o corpo, tá bom, gente? Tirar aquelas peles mortas, além de deixar a pele bem lisinha, né? Meus amores, já saí do banho, já pentei meu cabelo aqui, né, mostrei pra vocês um pouquinho como eu cuido do meu cabelo, né, não foi bem um cuidado, né, porque eu só foquei em lavar e passei uma hidratação mais profunda, né, que foi a cauterização, que ela é muito boa, eu não uso ela sempre, mas às vezes eu uso bastante, porque ela deixa um aspecto muito bom no meu cabelo, deixa macio, deixa sem frizz, sabe, quando eu seco você vê aquele brilho, sabe, ela é muito, muito boa. Então agora eu vou cuidar da minha pele aqui, gente. Vou mostrar pra vocês os produtinhos que eu tô usando e tô gostando muito, tá bom? Vou começar com esse primeiro produtinho aqui, ó. Que ele é de cafeína, que eu aplico ele na área dos olhos, tá bom? E veio na minha caixinha da Glam. E a Glam, gente, tá com mega, mega promoção que eu consegui pra vocês, tá bom? Vou deixar o link aqui fixado nos comentários e na descrição do vídeo. Eu não me canso de indicar ela aqui pra vocês, gente, porque a Glam é muito boa mesmo, tá? Vem muito produto bom. Eu tava pensando em aplicar aqui junto com vocês essa máscara aqui, ó, da Bruna Tavares também, que veio na caixinha da Glam pra mim, ó. Que ela hidrata bastante. Ah, eu não sei se eu vou aplicar... Ah, eu vou aplicar ela. Vai, vamos aplicar ela, fazer um cuidado... Vamos cuidar bem direitinho da pele, né? Ó, ela vem assim. Vem um negocinho, ó, pra você pegar. E ó. Ó. E ela, gente, é uma máscara que você deixa agir por 10 minutinhos e depois você tem que tirar totalmente, tá bom? Ela não é aquela máscara que endurece, tá? Ela só fica hidratando e aí depois de 10 minutos você tira e passa as outras hidratações que tem que passar. E eu decidi mostrar pra vocês porque todos os dias eu cuido da minha pele, né? Então eu quero incentivar vocês também a fazerem isso. Ó, vou fazer assim... Aí você só aplica assim, ó. Ó, como dá já um glue. Prontinho, gente. Agora vamos tirar. Ó, peguei um demaquilante. E aí a gente vai tirar, tá bom? Não pode deixar, viu? Tem que tirar. Com água também dá. E olha, ó. Acabei de tomar banho, ó. E mesmo assim, o rosto fica sujo. Ó, gente, já removi tudo a máscara, tá bom? Da Bruna Tavares. Agora a gente vai pra hidratação. Que eu vou passar esse daqui, ó, na área dos olhos de cafeína. Ele é muito bom. Ajuda a clarear, ajuda a deixar essa região aqui, ó, mais clarinha. Aí a gente só aplica assim, ó. E dura bastante, gente. Ó, aí aplica assim. Eu gosto muito de puxar. E agora a gente vai pro sérum. O sérum que eu vou passar hoje vai ser o sérum da Principia, tá? Vou passar esse daqui, ó, de zinco. Eu sempre tô renovando os sérums, tá?
Gente, essa máscara já deixa o rosto bem macio, sério. Fica muito, muito perfeita. Veio pra mim na caixinha da Glam. E eu amei. Ó, já apliquei o sérum. E agora a gente vai pra hidratação, tá? De hidratante assim pro rosto, hoje eu vou passar esse daqui, ó. Que ele é muito bom, tá? Ele é de maracujá. Gosto muito dele, gente. Pra vocês terem noção, até o cheirinho dele é de maracujá. E aplica normal. Vou passar um hidratante. Esse da Nuxe aqui, ó. Que veio na Glam também pra mim. Babado, viu? A gente passa assim. Ele é bem assim, ó. E ele hidrata muito. Por quê? Ele é de mel. E é natural. Tudo que é natural é melhor, né? E prontinho, ó. Autocuidado finalizado. Prontinho, gente. Tomei o banho, fiz o autocuidado, mostrei pra vocês como eu cuido da minha pele. Eu não passo a máscara todos os dias, tá bom? É bem raro. Praticamente eu passo cada 2 semanas, que eu faço um autocuidado bem caprichado. Mas sério, e hidratação eu passo todos os dias. Eu passo de manhã e de noite também, tá bom? Então, por isso que eu quero incentivar vocês também cuidarem da pele junto comigo, tá bom? E é isso. E quando eu esqueço... principalmente quando eu passo maquiagem. Eu não passo maquiagem sempre, vocês vê, né? Só quando eu vou sair. Maria, por exemplo, eu passei maquiagem no sábado. E aí no domingo eu faço uma hidratação profunda no meu rosto, tá? Pra compensar, porque a maquiagem, querendo ou não, ela estraga a nossa pele, tá? Ela deixa bonita, deixa, mas depois ela deixa feia. E agora eu vou arrumar o meu cantinho do café aqui, tá bom? Junto com vocês. Porque eu acabei esquecendo e eu tenho que arrumar. Ó, gente, o cantinho do café ficou assim. A air fry eu coloquei ela aqui. Aqui eu mudei os potes, ó. Nesse pote aqui que eu tinha colocado é bolacha de sal, eu coloquei agora leite em pó, tá bom? Porque eu abri o leite em pó e não tinha onde pôr. Aí eu coloquei aqui. E aí eu vou ter que comprar mais pote, tá? Depois vou comprar mais uns pra mim colocar aqui embaixo. Um pra colocar bolacha de sal. E vou comprar um maiorzinho pra colocar leite em pó. Vou trocar isso daqui, porque isso daqui é muito pequeno. Aí fica muito apertado, ó. E nem coube tudo aqui. Aí ficou assim, bem arrumadinho, tá? Aqui embaixo eu deixei algumas laranja, decoração. Aqui dentro eu não arrumei, porque tá bem arrumadinho, né? Daquele jeito. Mas, ó, tá desse jeitinho assim. E é isso. Então, vou finalizar o vídeo, gente. Vou secar o meu cabelo ali com o secador, porque o tempo fechou do nada, tá chovendo aqui. E é um nó pra secar o cabelo, né? Se tivesse sol, mas não tá. Então, vou passar só um secadorzinho pra secar, porque como o meu mega é tela, acaba que a tela demora mais pra secar. E aí, minha cabeça começa a doer. Então, eu já tenho que secar logo com o secador pra deixar bem finalizadinho. E olha essa pele, gente. Tá brilhando assim, porque eu taquei hidratação, né? Que a gente tem que hidratar. Mas, ó, ficou bem hidratadinha. Eu amei essa máscara da Bruna Tavares. Vale muito, muito, muito a pena. E veio na Glam, tá? Eu vou deixar aqui no destaque e fixado aqui nos comentários, tá bom? Caso vocês queiram. Porque vale muito, muito a pena. Vem só produto bom. Vocês já sabem, né? E é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E um beijão. Tchau!